Carlitos? Tô Cadê no Carlitos? cabaré. Vem, Aru. Aru. Viveu, viveu? Não vivi nada, tomei no cu. Liga não, vou colocar a fotinha lá do, dos não, dois. Não, não adianta. Isso por que é não? Ordem deles. Caça recompensa. Se você carregar qualquer corpo pro hospital, pra movimentar, eles dão óbito. Eu levei o Liro e o Liro não, eles não deram óbito aí. Então, mas aí não sei, mas aí é óbito. E aí? Eu falei com a Steph. E aí? Opa, tudo bom? Tudo e você? Tranquilo, tô conversando aqui com a minha mente. Entendi. Qual que é o seu nome? Juliana. Se eles fazerem o que é óbito? Carregar corpo. Carregar qualquer corpo, qualquer distância. Se eles verem ou levar pro hospital, é tudo óbito. Então, pra não ser óbito, tem que ter alguém chamando o SAMU e etc. Tem que chamar o SAMU, tinha que entrar lá dentro e chamar algum médico pra poder ir lá ver. Tipo assim, eles dão como se mexeu ou ocasionou alguma coisa e a pessoa veio a óbito. Eles dão uma desculpa. É, mas eles não podem. É, assim mesmo vai rolar passamento, tá ligado? Lá. É, mas acho que não deixa quieto fazer o quê? O problema é que eu falei pra eles, ó. Não. Ele falou que o rapaz, na hora que ele me pegou, ele falou que moveu o corpo, infelizmente é óbito. Ele falou que falou pra mim. Ah, mas eu tava sem o fone no ouvido, eu não escutei. Eu sentei na cadeira aqui na hora que eu tava no... Ele tava me carregando pra lá. No carro. Aí chegou lá, eu até falei, o que eu tô fazendo aqui? Eu só escorri na escada, não pode ser. Ele nem respondeu o que ele já tinha falado. É o que eu falei pro cara, pro pessoal da Steph, ele poderia falar de novo, né? Falei, perdi mais ou menos uma hora e pouco aí, né, de farm. Perdemos dinheiro, um monte de coisa. E aí, que culpa que eu tenho disso aí? Falei, ah, fica aprendizagem pra você e pessoal da sua facção. Se fazer de novo, vai acontecer a mesma coisa. Não pode. Chama o SAMU, chama o SAMU. E se ele for, ele ressuscita. Pra fazer isso aí, tirou o corpo do lugar, já é óbito. Ele falou que tava acompanhando você falando, com o pessoal conversando lá. Falou que acompanhou tudo. Mas tá tranquilo, fazer o quê? Paciência. Só sem loló, sem, cento e pouco loló. Fazer, vou descer lá pra praça lá e vou nanar, vou de base.
Bom, falou, Clarice. Boa noite aí. Fui. Falou, Ju. Bom descanso. Até mais tarde. É, até de manhã eu tô. De manhã eu tô por aí. Uhum. Eu provavelmente é tarde. Ah, eu vou voltar de manhã porque eu quero farmar. Vou dar as drogas lá. Vender. Eu quero vender, mas eu não tô a fim de acordar cedo, não. Ah, é só de manhã que não tem polícia. Se tiver, nem vou vender. Se eu acordar cedo, eu vendo droga, mas se eu não... Eu vou ver se amanhã eu faço caixinha. Levantar a grana. Precisa não fazer, viu? Meu dinheiro praticamente já foi todo, já. O meu também, fiquei com 25 mil só. Paguei 60 mil de multa. Eu acho que eu vou pegar uma casa. Eu acho que nem vai precisar comprar. Você vai pegar que casa? Eu e o Castro, tava tendo, deu a ideia de cada um dar 75 conto e a gente pega o bagulho lá da casa. Ah, tá. Aí é, ele fica com o veículo, eu fico com um e a gente fica com a casa. Ah, entendeu. Tá ligado? Entendido. Eu vou ter que correr atrás, tem que juntar 2 milhões. Não, mas aí... Eu deixo você guardar as coisas lá em casa, ligado? Não, tranquilo. Mas aí eu vou juntar dinheiro. Comprar não, sim. Mas aí eu deixo você lá em casa, qualquer coisa eu te dou uma ajuda também. Ah, tranquilo. A gente te ajuda, caralho. Sabe que comigo não tem essa? Eu sei, tô ligado. Ah, mas eu tenho meu tiltei, cara. O cara tá falando lá, ele tava acompanhando tudo, você pra um lado e pro outro. Quem? Staff tava acompanhando? Tava. Dá uma paciência. Perdi, tá. Acho que tinha 2 mil no bolso, nem isso. Não, mas mesmo assim. Eu fiquei putaço. Então, mas faz parte. No mínimo eles tinham que ir lá e falar, não. É. Foi constatado aqui que ela teve um ferimento. Ele me pediu desculpa por causa disso aí. Me pediu desculpa. Ele não fez RP nenhum, tá ligado? Ele falou que poderia ter feito um RP, tudo sobre isso aí. Ter informado. E eles informaram. Eles só viraram as costas e foda-se, tá ligado? É, isso é foda, mas fazer o quê? Ele pediu desculpa por causa disso aí. Não, não, tranquilo, fazer o quê? Paciência. Mas é. Fala pros seus amigos aí que não pode. E já mandou o recado também pro Marquinhos. Ele estava acompanhando quando a gente tretou lá. Lembra? Que eu derrubei ele no soco? Sim. Então, ele estava acompanhando aquilo lá também. Falou pra ele, ah, ele pegou e tirou um soco. Dois. Na frente do médico, né? É. Ele levantou e me deu um soco. Ainda por cima. Bom, falou, é, vocês não podem ficar fazendo isso aí, podia dar advertência pros dois, mas pra ele ainda, porque ele levantou te socando, não pode. Ele tava lá acompanhando. Não mudou muita coisa das outras cidades não, sempre tem gente na minha cabeça. É, mas tranquilo. Não tem nada a ver não, tá ligado? Fica brigando com essas coisas também não. O problema foi o farm. Farm que foi tudo. Eu ia pegar os lolozinhos pra deixar na moto pra vender. Mas uma coisa eu te digo. Eu posso até não matar o cara, mas eu vou pegar e vou dar um esculacho nele e vou. Tá ligado? Dar uma coça. Ah, ele poderia ter falado, né? Mexeram no corpo, movimentou, né? Mexeu com os órgãos internos, alguma coisa. Eu poderia ter dito logo. Feito o RP, né? Faz o RP que eu falei lá. Faltou RP? Então, aí ele falou assim, ah, desculpa, né, por isso aí, vou dar um informe pra ele que ele tem que fazer isso aí. Nem informar todo não, mundo, não omitir. Se ele tivesse ido, não, é, infelizmente ela teve graves ferimentos nessa queda e não resistiu. Não, é. Eu ia falar, beleza, eu só vou pegar o... as coisas que ela tem aqui, que eu vou guardar e vou entregar pra família dela. Pronto! Não ia ter mais do que isso. Exatamente. Foda-se, foi só o farm. Fazer o quê? Tranquilo. Isso aí a gente faz. É, eu faço de novo. Mas eu também perdi, tá ligado?
Ontem eu fiz o farm todo, todinho, literalmente, tudo. Quando eu tava voltando a quase 300 na rodovia. Bateu, cara. Cara, não tinha nada na rua. Do nada, brotou uma viatura do SAMU, uma ambulância. Pronto. Bati e explodi, na hora. Te deram óbito. Deram óbito. Ah, paciência. Vamos fazer o quê? Eu falei pro cara, mãe, eu faço de novo. Ele falou, aproveita agora, faz agora. Noite, falei, agora não dá. Agora eu vou dormir, tô com um maior sono. Mas tá bom. Bom, sei lá. Vai lá, vai lá. Falou, tchau, tchau. Até. Bom descanso. O famoso médico suíço Paracelsus disse uma vez: todas as coisas são venenos. O que vai definir a sua letalidade é a dose que você ingere. Ele disse isso há cerca de 500 anos, mas suas palavras ainda são verdadeiras. Até mesmo beber água em excesso pode causar intoxicação e o óbito. Mas é claro que existem substâncias que podem ser mortais, mesmo em quantidades mínimas. Eu sou William Toffoli, narrador do Mistérios do Mundo. Canal Mistérios do Mundo. Brody Facon. O Brody Facon é um anticoagulante altamente letal. Hoje, é amplamente usado como pesticida e raticida. Introduzido em 1975, atua reduzindo o nível de vitamina K no sangue, o que leva ao sangramento interno e ao óbito. Embora seja usado principalmente contra ratos e outras pragas, humanos e animais de estimação não estão protegidos contra ele. Se você tocá-lo, ele pode penetrar na pele e causar sérios danos ao seu corpo. Animais que atacam ratos envenenados também ficam expostos à substância química. TTX. A tetradotoxina, abreviada como TTX, é uma das neurotoxinas mais poderosas que existem. É encontrada no baiacu, que é bastante apreciado como iguaria no Japão. Mas pode ser letal se você não prepará-lo corretamente. O TTX mata dezenas de pessoas no Japão todos os anos. O primeiro sintoma de envenenamento é uma dormência dos lábios e da língua, dor de cabeça, rubor facial, náuseas, diarreia e vômito podem acontecer em seguida. Dificuldade para andar pode ocorrer nessa fase, que evolui para o aumento da paralisia. A fala é afetada e a pessoa envenenada apresenta convulsões, contração muscular, pupilas dilatadas, braquicardia e insuficiência respiratória. O paciente, embora totalmente paralisado,
permanece consciente e lúcido por várias horas. Não há antídoto. Cianeto. O cianeto é um dos venenos mais conhecidos e letais do mundo. Ele da respiratória. Estricnina. Essa substância é encontrada nas sementes da planta noz vômica, nativa do Sri Lanka, Austrália e Índia. É uma neurotoxina que ataca o sistema nervoso central, fazendo com que quase todos os músculos do corpo da vítima se contorçam e ela tenha convulsões quase contínuas, que pioram com o menor dos estímulos. A pessoa geralmente vem a óbito em até 3 horas por asfixia, que acontece quando os músculos que controlam a respiração param de funcionar. Até hoje não existe um antídoto para a estricnina e o tratamento deve ser iniciado o mais rápido possível e consiste em tratar os sintomas e deixar a pessoa no escuro, já que a luz pode desencadear mais convulsões. Batracotoxina. Essa neurotoxina é incrivelmente poderosa. Felizmente, é bem difícil de ser encontrada, a menos que você viva nas florestas tropicais. É um alcaloide esteroidal, encontrado na pele dos sapos venenosos. Quando ele fica assustado, agitado ou sente dor, o sapo libera uma secreção que contém a toxina. É tão poderosa que apenas 0,2 gramas da substância são suficientes para matar um ser humano. Ele mexe com o funcionamento do canal de sódio da vítima, nas células dos músculos e nervos, resultando em rápida paralisia e parada cardíaca. Não há antídoto conhecido? Os índios usavam o veneno em zarabatanas para caçar suas presas. Curiosamente, os sapos produzem essa toxina enquanto digerem alguns insetos e besouros. As mesmas espécies de sapos, nascidas em cativeiro, não são venenosas, porque não comem esses besouros mortais. VX. Esse agente nervoso sintético era originalmente um inseticida, mas os químicos descobriram que era muito poderoso para uso agrícola,
tanto os Estados Unidos quanto a União Soviética o produziram em massa durante a Guerra Fria. Mas acredita-se que outros países também tenham grandes estoques do agente ainda hoje. O VX é o mais potente agente químico de guerra conhecido, cerca de 100 vezes mais poderoso que o gás sarin. Pode ser disseminado por spray ou vapor quando usado como arma química ou utilizado para contaminar água, alimentos e produtos agrícolas. Basta que 0,01 grama, ou seja, menos de uma gota, entre em contato com a pele para vitimar uma pessoa. O veneno age penetrando a pele e interrompendo a transmissão de impulsos nervosos, causando convulsões musculares. A fatalidade é causada por asfixia. When you download a song from Artlist, it's yours to use forever and ever and ever and ever. So head to Artlist. Ou parada cardíaca. Ricina. Também sem nenhum antídoto, a ricina é um veneno mortal extraído da mamona. Apenas alguns miligramas da substância são suficientes para interromper a produção de proteínas no corpo da vítima e matá-la em até 72 horas. Assim que a produção de proteínas é interrompida, todos os órgãos críticos como rins, fígado e sistema nervoso central começam a ter problemas, levando à falência múltipla de órgãos. Mas isso acontece apenas se for inalada ou injetada. Quando ingerida, a ricina é eliminada pelo trato gastrointestinal. Ela pode causar feridas na mucosa estomacal, que com o tratamento apropriado, o paciente pode se recuperar totalmente. Toxina botulínica. Essa toxina é produzida por uma bactéria e causa botulismo, uma condição fatal se não for tratada imediatamente. Essa doença causa paralisia muscular, levando eventualmente à paralisia do sistema respiratório e então ao óbito. As bactérias entram no corpo através de feridas abertas ou por ingestão de alimentos contaminados. Uma ínfima quantidade da mesma toxina é encontrada no Botox, que paralisa os músculos da face para minimizar as rugas. Apesar de seus efeitos serem letais, a toxina botulínica é segura para fins estéticos. Quando injetada, a proteína não se difunde por mais que 2 centímetros, sendo eficaz apenas localmente. A toxicidade desse veneno, para o qual já existe antídoto, é milhões de vezes superior à do cianeto. Uma só grama de toxina botulínica seria o suficiente para acabar com a vida de 1 milhão de cobaias. Essa bactéria é encontrada em quase todos os lugares, mas se desenvolve apenas em um ambiente anaeróbico, ou seja, onde não há oxigênio. Um dia de matrículas para o último curso de inglês da sua vida, 9 de novembro, eu vou fazer o Fluency Day. Um dia de matrículas. Polônio. Imagine um veneno capaz de matar um adulto com uma dose de apenas 1 micro...